T'as pas que l'ambiance falant, t'as mis ta main pour y stade de fort, père, un graissant et filaire. Talvez minha opinião está sendo válida. Mas na pira, senhor moço, não deixa de ser agressivo com o companheiro. Tudo colar de maneira que alguém bem, boca contente que quer que papia. Não arranja outra forma de não resolver que problema. Porque o problema de dois dias talvez também afeta cinco elementos. Se tiver já 5, se vira busca 10. É como anda. Não tem que vai mais sentar do que não pode. Quando o dicionário vai estar governando, a nós tudo está tocando. Ora, com o que você está a bater errado assim. Ora, que tem gente a se vira como. Talvez outro próprio na busca não. Cai. Obvia, manga seguinte. Esse problema de país por eles estão querendo ter atenção. Que nunca é tendo nas vidas. Porque agora que o amo, o pátria, o bom hoje, ainda anda no mau caminho, você estressa. Mas que maioria de boss tem condição de viver de questão nele? Sem depender de Guiné-Bissau. Mas está deixando tudo na pensa, no desenvolvimento de Guiné-Bissau. Então fala, boss, obrigado. Ora que hoje um alguém cara põe sentido na pensar no futuro de Guiné-Bissau. E que alguém que não pode adiantar aquele. E tem que estar para lado ao contrário. Porque ele rema contra a maré. Mas me se fala, você vai um cusa. Quem que está na zirozão, Deus está protegido. Porque está na bardade. A voz mais do que ninguém, você vê como Deus. Tem de entrar que quem que limpo. Deus está bem para coisas limpo e está dando força. E portanto, não orgulhar de quem que não cedo. Não orgulhar de não trabalho. Não está pedindo Deus. Dia melhor na chica. O que é que me se fala que é isso? Cada quem orgulha desse trabalho não tem que jubir como um bom amigo, mas tem a visualização que outro tem menos, então a mim pode ser mais importante do que ele. Quando não luta para aquela, não luta para a liberdade de Guiné-Bissau. Se a boa convence 5, a mim convence 1 som, outro convence 12, que outro convence 10, que outro convence 20, se não junta canto com uma soma.